Gente, bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal, Pedro Henrique Ventiladores e Cães. Hoje eu vou fazer um vídeo trocando a base desse Arno Turbo Silêncio Max repelente, tá bom? Então antes de começar, já deixa o like aí no vídeo, se inscreva para ajudar e assista todos os anúncios que vem no meio do vídeo para poder me ajudar, tá bom, gente? Agora que você já fez isso tudo, vamos para o vídeo. É da cliente, esses ventiladores aqui de uma cliente. Ela trouxe esse ventilador aqui para me arrumar, né? Ele tá até desmontado. Aí ela falou para arrumar, né? Só que daí esse ventilador não tem jeito. Ele não tem jeito esse motor aqui. Então não tá funcionando. Então ela trouxe esse outro Arno Silêncio de repelente, do mesmo modelo, igualzinho, e falou para colocar o motor desse, essa parte aqui, nessa base aqui, porque a base desse aqui havia quebrado. Que não tem, quando cai, quebra uma parte assim, ó, essa partinha aqui. Aí fica a parte disso aqui, né? Aí acaba tendo que trocar na base. Então eu vou colocar essa parte aqui nessa base aí, que tá boa, e vou desmontar, vou efetuar a limpeza. É o processo aí para arrumar aí um ventilador aí que é da minha cliente. Então vamos começar. Esse aqui, ó, eu vou precisar desencaixar lá embaixo os pluguezinhos. Aqui já está retirado aquela partezinha que o pai tirou para mim. Então eu vou começar a colocar aqui a base. Bem fácil de encaixar a base. Um coelhinho no fundo, aparecendo comendo na porta da casa dele. Prontinho, abri. Está todo aqui o esquema de ligação dele, do botão e tal. Aqui, ó, rede, vai para o vermelho. Esse vermelho aqui, eu acho que ele é para o repelente e para o ventilador, porque aqui não tem fio roxo. Percebi nele também, não tem fio roxo do repelente. Mas no chicote tem. Então eu acredito que deve mandar o vermelho para o motor. E deve, ali no motor, a energia ande para o motor para o repelente. Então, vou precisar desencaixar aqui, tem que saber, né? Como é o mesmo esquema de ligação, não precisa anotar, que ali tem. E aqui também tem, ó, esquema de ligação, também tem. O amarelo aqui, o azul verde no meio, azul escuro no meio também, branco e azul. O que está escrito aqui embaixo é do Silêncio Force, mas ali também tem, né? Que é igual. Então não tem problema. Aqui, ó. Do Silêncio Force, porque não vai focar não. Aí, ó. Aqui era o repelente, mas tá escrito preto, tava amarelo. Aqui não tem lugar, tá cortadinho. E ele tava funcionando, gente, normalmente. Ele tá funcionando normalmente. Então, ele é assim mesmo. Ó, ele tem 6 estágios aqui no botão, ó. Só ventilação e repelente. Acredito que eu vou trocar esse aqui, mas acho que não vai precisar não. Não tem.
uma pausa aí. Não adianta. Senão o vídeo vai ficar muito demorado. O encaixezinho, gente, é muito pequeno. Queria ver como é que era aqui dentro essa dimensão ali. Já estava saindo. Vou dar uma pausa no vídeo para poder adiantar. Já estou voltando. Prontinho, galera. Já consegui aqui desencaixar. Foi bem rápido. É igual os encaixes dos ventiladores mundial, né? Que eles fazem aí da pintazinha, né? É a mesma coisa. Só que ao invés de isolar no plástico, eles isolam nesse compartimento aqui. Então é só desencaixar aqui. Aí, desencaixou. E agora eu vou ter que buscar um alicate para mim poder estar tirando. Não vou precisar buscar não, que tem um aqui perto da câmera. Então, vou ver se esse aqui vai dar. Se não der, eu busco outro. Os encaixes da árvore, aqui nos fios do botão, é muito bom porque é muito prático de tirar. Comparando com outros aí. Aí agora é só tirar. Tirar o fio. E o cabo, o chicote do motor. Ele tem que vir aqui dentro fechar. Saiu aqui. Essa base aqui, ó, quebrada, que eu falei com vocês que quebrou a parte. Muito bom acontecer isso, né? Aí a pecinha que estava ali, vou tirar. Aí a pecinha que quebrou. Compartimento aí. Aí, ó, todo o chicote do motor. Amarelo referente, então agora vamos lá. Tirar, né? Esse aqui da base dele. O motor, esse motor aqui da arma. Pronto. E agora vamos desencaixar aqui também para poder tirar o motor dele. Mas eu vou desencaixar aqui e encaixando esses aqui no lugar para não esquecer do esquema de ligação. Porque se eu ligar um errado, vai dar ruim. Assim, do repelente não tem problema, né? Das velocidades, quer dizer. Tipo branco, azul e preto. Mas tem que ficar certinho. Entendeu? Funcionar bem. Aqui está o amarelo do chicote. O amarelo do outro. Vou colocar ele mais perto para não ficar forçando o chicote dele. Da lupa. Agora o da rede é fácil, o da rede é sempre no meio, né? De todos os ventiladores é sempre no meio, chicote de rede, o azul claro. Aí aqui o esquema, branco, azul escuro e preto. Depois eu vou desencaixar de novo, como eu já vou estar gravado na minha cabeça o esquema. Vou passar por dentro e encaixar de novo. É só para mim não esquecer o esquema. Beleza? Vou botando aqui. E o vermelho na rede. Agora, só desencaixar aqui também, né? Para poder tirar o motor. É o mesmo compartimento, para vocês verem, os dois é praticamente
igual, é o mesmo compartimento. Igualzinho. Só que os dois estão com defeitos diferentes. Os dois batizinhos. Foi até fácil de tirar. É o mesmo compartimento. Aí eu desencaixo aqui também. Aí. O vermelho dele eu não vou encaixar porque eu sei, porque ele é prata aqui. Os outros é dourado. Tirar agora. Ele não tem o encaixezinho. Porque eu já tirei antes, né? Eu tirei antes. Mas ele veio com um encaixezinho sim. O fiozinho direito eu vou deixar aqui. Você pode usar esse aqui. É muito fio, gente. De repelente é muito fio. Porque tem os fios de repelente também, né? Da rede tá querendo sair, mas não vou deixar ele sair não. Esse é o motor do velho, tá aqui já. Agora, vamos colocar esse no suporte. Eu vou desencaixar aqui para poder passar aqui de uma vez, já chegar aqui e eu pôr, né? Eu vou passar bastante fio para não ficar atrapalhando lá aqui dentro. Na hora que eu vou fazer. O repelente, eu sei onde aqui é branco, azul e preto. É só seguir o esquema de cima. Preto, azul e branco. E agora vamos pular. Vamos lá. Fio do chicote. Passar aqui pelo buraquinho dos fios. Essas aqui, gente, eu esqueci de falar, são as peças do outro que não está funcionando. É muito fio, gente. É um pouquinho de fio de passar. Porque aqui são 5, normalmente é 4. Aqui tem 5 porque é de repelente, né? Aí tem um aí de repelente. Vou ver se eu consigo pegar já aqui dentro. Para poder passar eles. O vermelho não passou não. E depois eu passo ele. E pronto, passar o vermelho agora, ficou vermelho, ficou para fora. Eu preciso passar ele aqui, mas acho que vou ter que tirar, passar de novo, porque não tinha espaço para ele passar. Vou botar com eles aqui embaixo. E novamente saindo aqui para fora. Fazer uma técnica aqui para poder passar mais fácil. Vou dar uma pausada aí no vídeo para poder adiantar, porque senão o vídeo fica longo. Pronto, voltei. Meu pai limpou o pé para ficar limpinho. Olha como é que tá limpinho, novinho, parece novo. Aqui o
passar os fios agora. Um fio. Aí, agora passou fácil. Acho que é porque tá úmido, né? Aí ele desliza. Pronto. Passou. Vou passar aqui embaixo agora. Esse aqui. Passar o chicote, passou. Menos vermelho de novo. Mas aqui é fácil passar, que o buraco é maior. Passar tudo. Aí passou. Vou encaixar aqui já o chicote, o pescoço dele. Eu acho que encaixou. É muito ruim para encaixar. Mas ainda não encaixou não. Depois eu dou uma olhadinha. Depois eu passo um pano. Inclinar ele pra cima, fica melhor pra mexer. Agora eu vou pôr aqui, esse aqui, que é o dele mesmo, porque o escrito tá mais escrito, né? É mais nítido. Então, o sistema de ligação, deixa eu ver se eu lembro, né? O de repelente, eu lembro onde que é. Aí, o azul também eu lembro onde que é. Aí o branco, do lado, e o preto. Eu lembro o esquema, ainda bem. Bem fácil esse esquema aqui. E agora eu vou passar o fio da rede. Oi? Sim. Pronto. A câmera deu uma mexida ali. Vou passar o fio pelo buraco dele agora. No devido lugar, né, dele. E da rede é fácil, porque vamos ter que inclinar um pouco aqui para mim passar. Olha, não encaixou direito não, mas depois eu vou dar uma olhada no que está acontecendo. Mas acho que depois que eu ainda não voltar aqui. É fácil, já apareceu lá, obviamente. Ele veio aqui em cima, passou aqui já no buraco aqui da base. Tá aparecendo de certinho, tá? Vou inclinar pra cima pra vocês verem. Já apareceu aqui. O azul claro é no meio, o único que sobrou, né? Azul claro é sempre no meio, em todos os botões, todas as marcas. E o marrom com o vermelho, que é o fio direto da árvore, da rede. Encaixar aqui. Encaixou, vamos pôr aqui um compartimento de plástico. Só pôr o fio aqui e encaixar o encaixe. Tem 3 encaixes. Prontinho, ligação tá feita. Agora eu vou fazer um teste para ver se ele está funcionando.
já tá ligada lá. Vamos dar uma olhada. Sim. No máximo ele faz esse barulho mesmo. Tá tudo normal. Igual quando eu testei ele. Já podemos fechar aqui já. Mas antes, temos que pôr os encaixezinhos. Tem que pôr os encaixes aqui primeiro, e depois pode fechar. Posiciona o fio e põe no encaixe. O encaixe aqui, não põe. Tem que ter força para pôr esse encaixe. O da rede branca mais fraquinho. Mais fraquinho não, mais fininho. É igual. Cadê o encaixe aqui? É mais fácil aqui. Porque aí você pressiona ele, põe no lugar só. Não deu tudo certo não. Por aí que vai dar. Aí foi. Foi. Mas ainda tem que mais fundo. Mais fundo. Depois puxar aqui. A cozinha faz de tirar, mas. Vai sair. Vou dar uma pausa para o vídeo não ficar longo. Pronto. Já foi encaixado e agora vou fechar aqui o botão. Todo o esquema feito, funcionando certinho. E agora colocar o botão no lugar. Depois, tentar fazer um pouquinho difícil. Aí, foi. Já foi muito fácil de encaixar também. Funcionando normal. E agora, vou estar desmontando ele para poder fazer a higienização, né? Fazer a limpeza nas grades, na hélice, no motor também, que ele está bem sujo, para poder ficar limpinho e a cliente feliz. Então, eu vou desmontar ele na parte 2, que vai estar aí no canal. Então, espero que tenham gostado do vídeo. Deixa o like se ainda não deu, se inscreva se não for inscrito e assista o anúncio final, se tiver. Espero que tenham gostado do vídeo.